Boletim TV Universo. Olá, boa tarde. Vamos às notícias dessa sexta-feira. O presidente da República, Jair Bolsonaro, informou que está com uma infecção. Durante uma live, o presidente disse que sentiu um pouco de fraqueza mesmo após se recuperar do coronavírus. Ele fez exame de sangue que revelou uma infecção e por isso vai tomar antibióticos. Na transmissão, ele comentou que pegou um mofo no pulmão. Bolsonaro não deu mais detalhes sobre o diagnóstico. Mesmo sendo alvo de inquéritos, Abraham Van Traub é aceito como diretor executivo do Conselho no Banco Mundial. Em uma nota divulgada na noite desta quinta-feira, o Banco Mundial informou que o ex-ministro da Educação, Abraham Van Traub, foi eleito pelo grupo de países conhecido como Constituintes. Ainda de acordo com a nota, Van Traub deve assumir o cargo na primeira semana de agosto. O mandato vai até o dia 31 de outubro de 2020. O ex-ministro é alvo de inquérito que apura suposto racismo contra chineses e ameaças ao Supremo Tribunal Federal. O boletim termina aqui, mas você confere outras notícias, como algumas mudanças no edital do Enem 2020, lá no nosso Twitter, @tvuniverso32. Tchau, tchau!